Oi, gente, tudo bom? Dá pra me ver direito com as boné? Gente, eu vou fazer um piquenique aqui, só que eu tô em dúvida, porque os dois lugares que eu quero fazer tá sol. Aí eu não sei se eu faço aqui, ou se eu faço pra lá, vou mostrar pra vocês. Ih, tá vendo? Tá com sol. E lá atrás, onde eu vou fazer também, também tá com sol. Deixa eu aproximar pra vocês verem aqui, ó. Eu pensei em fazer aqui, mas tá com sol também. Entre aspas, né? Tem uma árvore, mas eu acho que vou fazer aqui mesmo, que tem uma árvore, né? E lá pra trás é maneiro também, onde aquela moça ali embaixo tá passando. Só que também tá com sol. E aqui debaixo dessa árvore acho que vai ficar um pouco mais interessante. Então, eu vou fazer aqui. E sabe o que eu acho interessante? Que as pessoas estão me vendo na rua com essa mala. Porque eu não sei como que ficou, como que coube, na verdade. Coube não. Como que eu consegui colocar tanta coisa aqui dentro? Eu acho um absurdo isso. Tem muita coisa. Mas eu acho que eu não vou conseguir fazer aqui, porque a grama tá molhada. Só. A grama tá totalmente molhada. Eu acho que vou ter que fazer pra lá mesmo, gente. Não vai ter jeito aqui, ó. Até ali. Tá molhado. Não vai dar muito certo aqui. Tem que fazer pra lá mesmo. Vamos lá. Gente, repara esse dia. Esse dia tá tipo assim, cara. Incrível. Foi o dia que eu pedi pra Deus pra eu poder fazer isso. Incrível. Olha o tamanho da minha mala, gente. Não consegui mostrar direito pra vocês em casa. Mas olha o tamanho disso. E tá num peso que vocês não têm noção. Vamos agora lá para aquele outro canto. These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. Grama não tá tão molhada. Vou ficar naquele cantinho ali. Que parece que tá mais verde, talvez. Qualquer coisa, eu me mudo pra lá de novo. Mas eu acho que vou ficar aqui mesmo. Vou te dar todo, pra todo mundo do mundo me ver. The market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I'll do anything to get your attention. When you say you love me, I seem to ascend to the heavens above, where we fall in love. I don't know what I would do without you, because all I need is you. Make me fly to the clouds. Gente, pra esse rolezinho solo, eu trouxe esse livro aqui que eu tô lendo, da Miss Brontë. Que é incrível, gente. É incrível, mas eu li quase nada. Mas ele é incrível, gente. Trouxe um protetor solar. Trouxe a minha velhinha de 5 mil que eu bati ontem no YouTube. Trouxe aqui manga. Trouxe aqui morango. Tô saindo da luz. Morango e uva. Trouxe bobeirinha. Um biscoito bem aleatório, né? Água. Mamão. Eu não piquei o mamão porque eu quero fazer uma foto bem histérica nesse prato branco que tô aqui. Torta de limão. Faca e colher. Eu deveria ter trazido, ter trago um garfo, né? Mas tudo bem. Enfim, gente, e é isso. Agora bora comer. Passei esse protetor solar. Vim de boné também. Agora eu vou fazer minha foto. Yeah.
tá torta. Nossa, não tô conseguindo acertar um ângulo aqui. Aproveitar pra montar minha mesa e começar a falar com vocês sobre o que eu tô fazendo aqui, sabe? Então, gente, eu tive essa ideia de fazer esse piquenique pra poder comemorar. Vai ser com 1.000 inscritos e tal. Porque é uma coisa que eu queria muito, sabe? Eu fiz o primeiro em... quando eu bati meus 1.000 inscritos. Aí eu peguei e fiz... Aí vocês estão vendo essa torre aqui? Lá em cima, onde eu moro. E aí eu fiquei... Na época eu fiquei com preguiça de vir aqui embaixo. Aí eu peguei e falei assim... Ah, eu não vou fazer aqui, né? Que sei lá e tal. Aí eu peguei e falei assim... Ah, 5.000 inscritos, gente. Merece um esforço maior da minha parte, não é mesmo? Aí eu resolvi... fazer aqui embaixo. Comprar as coisas que eu gosto. Fazer as coisas que eu gosto. Gente, querendo ou não, é super relaxante você ficar sozinha, sabe? E eu tô gostando muito dessa vibe. Da minha própria companhia e tal. Sabe, é muito bom. Não é nada de solidão nem nada do tipo, não, tá, gente? Vocês vão pensar que eu tô na solidão. Não é nada disso. Eu tô falando. É muito bom. A gente tira um tempo só pra gente, sabe? A gente se cuidar mais e tal. E hoje eu tô cuidando da minha mente, tô ficando aqui de boa. E é isso, gente. Eu acho que essa tá ficando bonitinho pra ti que eu tô fazendo. Nossa, quero ver o começo tudo de fruta. Mas eu não tomei café. Que ajuda bastante, né? Aí, só que o morango não tá tão bonito. Tá meio mole, meio murcho. Mas eu vou botar uns aqui pra dar uma enfeitada. Pra me tirar foto, né, gente? Sem foto. Quem somos nós sem uma fotinha? Ai, tem um bicho aqui. Isso prova que eu não lavei o morango direito. Eu acho que tá bom, hein? Vamos tirar a foto agora. Ficou bom. Essa fruta aqui, essas frutinhas. Eu acho que ficou bom. Agora eu vou organizar isso aqui que tá uma bagunça pra poder tirar a foto. Ficou assim, frutas, protetor solar. Aí ficou linda essa torta de limão com o número 5. Biscoitinho, goiabinha, umas bobeirinhas atrás e água. Agora eu vou tirar umas fotos, bem aesthetic. E on the road, I've been around the floor, rooftops, sliding doors. Just wanna know you more. I hope you wanna be with somebody. Spending all the Já tirei bastante foto, foto até demais. Agora, bora comer, né, gente? Nem sei se tô enxergando nada. Bora comer. Keep me flowing, I'm on my bed. Slow me down when I'm living fast. You make me wanna be with somebody. Doing things that essa torta tá incrível, incrível. Gente, eu pensei que eu seria a última. A última não, a única pessoa aqui. Mas tem um pessoalzinho ali, ó, se arrumando ali na quadra. Não sei se dá pra vocês verem. Enfim, eles vão começar a jogar bola aqui com o filho.
Aí eu vou começar a gritar no meu ouvinte. Mas o lugar aqui não é meu, é público. Jesus, estou muito escura. Último pedaço de torta, meu Deus. Acabou. Olha o tamanho desse morango. Esse cavalo quer, gente, comer morango? Gente, que delícia. Mas o sol tá tão quente, tão quente, tão quente. Eu não sei o que esse pessoal tá se esmando de andar aqui pra cá agora. Tem as pessoas andando pra cá. Já faz uma hora que eu tô aqui. E esse sol tá queimando, hein? Também que eu trouxe protetor solar, senão ia queimar tudo. Meu Deus. Eu já tô ficando cheia. Eu tô comendo tanto. Fruta. Eu nem comi. Isso aqui que eu trouxe, ó. Goiabinho. Isso aqui. Que eu vou ver desse biscoito. Não comi nada. Até agora. Só tô aqui, ó. Na fruta. Menos mal, né? Esse óculos tá sujo. Até preguiça. Eu vou lá, vem. Nem limpei, né? Fiz nada. Só peguei e falei assim, ah, vai ser esse aí mesmo. Tava tentando achar outro. Foi o primeiro que eu peguei. Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I'll do anything to get your attention. When you say you love me, I seem to ascend to the heavens above, where we fall in love. I don't know what I would do without you, because all I need is you. Make me fly to the clouds. 1, 2, 3. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, though I don't need so much. Just your simple love and it's everything. Can't imagine living life alone if we were to go a separate ways. 'Cause with you I feel at home. Who knows how far we go? Don't you know that all that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's
foi eu sair de lá, aonde estava quente, que o sol simplesmente se escondeu. Eu comecei a recolher minhas coisas, o sol desapareceu. Sinceramente, gente, eu fico pensando, tudo é contra, né? Tudo é contra. Ai, ai, agora eu vou ficar aqui de boa, aproveitando um pouquinho, daqui a pouco eu já vou embora. Ai, ai, vou pegar um... Eu pensei em subir a pé, né, o morro. Aí eu falei assim, ah, não, gente, só tá tão quente que eu não vou subir a pé, não. Né, Nanina, não. Hold me tight, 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 tight. All the darkest secrets I have finally thrown at the bottom of the ocean. Agora, gente, não sei se tá mostrando muito, mas minha câmera tá suja. Deixa eu limpar aqui. Acho que melhorou. É, tô indo pra casa agora. Tá bem escuro, gente, a câmera. Tô indo pra casa agora. E é isso, gente. Partiu pra casa. Vou pegar um táxi, que eu não vou a pé. E é isso. Nossa, agora que eu tô reparando que tem uns negócios aqui no meu celular que eu não reparava. Então, tá bem gostosinho, o solzinho tá ali. Tá bem gostoso depois. Agora tá mais fraquinho. Olha lá, tem uma nuvem ali no sol que não tinha. Aí depois que eu comecei a me organizar, a nuvem apareceu. Só foi eu botar as coisas na bolsa. Agora eu vou embora pra casa, pegar um táxi. E é isso, gente. Deu pra aproveitar bastante.